Família Bolseira Timor-Wansira nebe estuda ija sina ija segunda loron ruanu rasen hit fulan janeiro ne hasor malo ho ministro negocio estranzeiro no cooperação de Onizu, Babu e a praia dos coqueiros dili. Objetivo hasor malo ho ministro negocio estranzeiro no cooperação ne ho de hato sirani a preocupação ba governo li husi ministério negocio estranzeiro no cooperação ho de buca solução ba sirani a oansira ija sina tamba tau sirani a oansira contamina ho vírus corona nebe espalha ija província Wuhan sina. Representante família Bolseira Belarmindo da Silva explica informação no Bessira Simo, Rússia ou Ansira Hateten, da Daune Sira Isola Deit e Sira Nihelafatin, no Tauk Saiba Liur, tamba contamina o vírus corona. No dificuldade Hirak Nebe ou Ansira Hassoro e a Yuhan, mas Sira Nestok Hahan no B Hahu menos da Daun. A mim não me preocupa até mesmo a mim ou Ansira Nihia condição e a Neva Satan, a Nesso em Sucelência explica que moras Nebe mac perigo. Moras bem mais contagiosos, então a minha estado em Barasik bando kata labarik sira labele sai, então sirnia a mim e a sinha naman a mim preocupa ali uma sirnia logística hanhimu agora de dau mi solosona tamba sir la preparado agora de dau sirne condição di aquela tamba sira isola hela sirne anhe sirne quartularan so que sesirni han hutu ami perkupa mane sira atu saiba holas sane masker ser uza masker mai be maskerne bele fo garante asiguru kondisau nene wang hira ni uza masker mai be seninia islolon tomak ropa hata is ropa bai bai ni depois bama kontaminadu helir nuba ho di fila fol mai seninia dormitori ne perigu botida sebele sira bel hasezanu sifatinda Wuhan ne. Mai be sito sang tutu itare katak na sang tutu mo sakara tu hasai ni e mau sneba. Hatama preocupação família siranian, ministro negócio estrangeiro na cooperação de Onizu, Babu Rasi comunicaona, o embaixador Sina e a Timor-Leste Katak, bolseiro Timoruana em Sanulo Rasenito e a província Wuhan e a condição dia. Mas o governo Timor-Leste e o Ministério Negócio Estrangeiro e Cooperação no Ministério do Ensino Superior, Ciência e Cultura, inclui o Ministério da Saúde, Seitura Mutu Kodibuka Dalan Atu foi o primeiro socorro para o Bolseiro Timor-Ansira e a Yuhane Atu Labele contamina o vírus corona. Estamos com proteção e rola medidas para a reita de Ansira e a cidade de Wuhan, agora o governo chinês está cationa, está careta, avião, ro. Labele ba ia cidade ne e estudante sira itanian graças a Deus sira dia ko to hela mai be ita tem que hare tok medida sira makita hola para bele fo socorros ga fo apoio ba sira no entanto governo chinês ne be embaixada rene ita contacto tiona sira tete kata da bar sira situação dia kala hane somos estudantes sira selo só que tamba siradine desertado é uma quase lei a roto loja sira barataka baluret makloke e tamba moras ne contagioso tiramos tau kat sai tau kat hetan o contaminado se moras ne da da unes tarusina decide horitaka roto dalan hus aeroporto terrestre no fronteira inclui loja balun tamba tau kat virus corona contamina ema barak. Total bolseiro Timoruan Sira nebe estuda e assina província Wuhan, hamutuk na insanulo rasen hitu. Almeida dos Santos, Maxi Fraga, Ziemen.